Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e dessa vez com o Early Access da DLC Shadows of Change. Eu não sei se vocês traduziram isso, mas seria Sombras da Mudança, alguma coisa assim, né? E acho que a única mudança que a gente teve de verdade foi o preço da DLC, né? No geral aí, que muitos de vocês devem ter escutado falar. E a comunidade inteira está bem raivosa com isso. Mas vamos deixar o xingamento à parte, né? Vamos focar aqui no conteúdo para mostrar para vocês se vale a pena, né? Essa DLC. Ou não, eu só não vou poder mostrar ainda nada praticamente nesse primeiro embargo do caso do dia 21 da Senhora de Kislev, né? Mas eu vou mostrar para vocês tudo que eu puder conseguir mostrar aqui da campanha do Yuan-Bo, né, Dragão de Jade, e do Transmorfo de Tzint aqui, né, o Metamorfo. Então vamos lá, primeiramente aqui, né, a tela dos Reinos do Caos. Na tela do Reino do Dragon, Caos, o Yuan-Bo, essa aqui é a I telinha have dele, né? executed the Dragon Emperor's orders. Bem legalzinha aí a introdução dele. Bom, os eventos de facção dele é bem similar ao dos Elfos Nobres. Todo mundo que você fazer acordo comercial, você vai ficar com a facção inteira visível. Você ganha mais 20 relações diplomáticas com o Grande Katai toda. Sua taxa de pesquisa é mais 5% para cada capital da província. A capacidade de heróis, mais 2 para astronautas. E efeito do senhor, você ganha mais 25 de capacidade de reserva de poder. E a manutenção dos 30% para homens do corvo, leão de Jade e leão de Azevite, que são três unidades novas aí que vem junto com essa DLC, né? Inclusive você começa com o leão de Jade e com o homem corvo. No mapa do Reinos do Caos, você vai começar lá na região de... Acho que é Shangyu aqui, né? Acho que é Shangyu, bem no cantinho direito do mapa de Katai, né? Aí que tem um pequeno textinho sobre ele. Eu já fiz um textinho da lore, não falando sobre isso aqui, eu acho, né? Mas vou ler aqui para caso você não tenha visto aquele vídeo. Se você não viu, recomendo. Não sei se esse vídeo vai ter subido também até lá, mas enfim. Entre os irmãos, o Dragão de Jade é conhecido como o mais hábil manipulador dos ventos de magia. Portanto, ele lidera os astromantes da Corte Celestial, únicos magos sancionados do reino. Alguns parentes podem considerar um burocrata, dada a exceção diligente dos deveres administrativos. Mas o poder dele é muito mais abrangente do que se poderia imaginar. Por trás dos governadores e funcionários estende-se uma vasta rede de espiões e agentes sob o comando do Dragão de Jade, com a qual ele pode procurar, identificar e eliminar rapidamente as ameaças à segurança das províncias. Se alguém mais soubesse o que ele faz, os métodos poderiam parecer severos ou extremos. No entanto, a harmonia do reino supera desejos individuais. É necessário ímpeto para eliminar a doença antes que ela se espalhe. Ok. Na campanha do Impérios Imortais, o Bring me Yuan to my Bo. men. Cadê? O Yuan Bo, ele começa também em Master Shang of Yu, né? Só que aí, como você Celestial tem mais Sorcerers. Head mais regiões do of mapa, você começa tanto Pyramid com a cidade de Shang Yu, em Bureaucracy. Katai, quanto também você vai ter uma expedição para Lustria, bem similar a campanhas como o do Malus, né? Que Malus começa aqui em cima e com Hagraeth também. Então, essas campanhas que você tem que controlar duas regiões ao mesmo tempo. Eu testei um pouquinho da dele já, inclusive acho que é a que eu mais me diverti jogando, né? Inclusive é que eu vou ter que gravar primeiro. E eu tô gostando bastante de jogar com ele, pra ser bem sincero. E faz sentido ele estar tá aqui na Lustria, né? Com esse background, né? Essa história dele de ter que fazer coisas por debaixo dos panos, e aparentemente ele quer canalizar ventos de magia aqui da Lustria em direção à bússola que fica na cidade do Imperador Dragão, de Wei Jin, né? E aí com isso, né? Não tem, eu só vou, essa história eu roubei de outro canal que eu vi ele falando, achei muito interessante, então vou trazer pra vocês aqui. Que já houve uma tentativa de Katai de atacar as Terras do Sul, que no caso são essas aqui, as Southlands, né? Então eles viriam dando a volta no mundo, já que o mundo é redondo, né, no Warhammer. Só que na época eles desconheciam a presença da Lustria. Então a Dragão das Águas, que é a Yin, que tem mod dela inclusive, né? Mas infelizmente eu não vou conseguir jogar com o mod dela, que tem que atualizar depois que a DLC lançar oficialmente. Então essa Dragão dos Mares, a irmã dos dragões, que é a Yin, ela veio com a frota dela para dar a volta ao mundo e chegar nessas terras do sul. Só que a Yin, ela tende a ter um perfil meio impulsiva, né, no background dela, né? Então talvez ela não tenha se planejado direito, talvez não tenha pesquisado direito sua rota, coisa do tipo. E ela acabou que não sabia da existência da Lustria. Então ela chegou aqui, desembarcou achando que era as terras do sul, e acabou que ela foi praticamente dizimada em quase todo mundo pelos homens lagarto antes dela sequer chegar nas terras do sul. Então, talvez depois que ela voltou com essa informação, e o Yuan-Bo, né, descobrindo que esses homens lagarto aqui tem um continente inteiro para eles, acabaram aproveitando aí para vir fazer outra expedição aqui, dessa vez para realmente coletar aí a energia da Cidade-Templo em direção aos objetivos ocultos aí do Dragão de Jade, né,
que ele não revela pros irmãos dele. Mas enfim, esse é só um resumido que eu escutei de outro canal falando, da gringa. Eu achei bem interessante esse background, o que acaba dando mais um senso de motivo por que você tá na Lustria, né? Embora, para mim, comparando a história do Yuan Bo com a da Yin, eu preferiria que a Yin estivesse aqui e o Yuan Bo estivesse, sei lá, bem aqui no cantinho da direita, que ele pode ajudar ela se ele precisar, né? Mas, enfim, por hora é isso que a gente tem. Ah, eu sei que é do mod da Dragão dos Mares, ela começa acho que por aqui. Então vai ser praticamente a mesma coisa que eu tô falando, só que é o contrário, né? Mas vamos lá, vou mostrar agora pra vocês o começo aqui do Reino do Caos do Transmorph. E depois eu vou mostrar as unidades novas pra vocês, né? Então essa é a tela do Transmorph. É bem legal a introdução. Tem uma que ele fica falando. Foi uma fala de cada senhor que está se transformando, muito legal, né? Bom, efeitos da facção dele. Ele é imune à penalidade diplomática ao violar fronteiras, forma seitas do trapaceiro em vez de ocupar território e permite repor e recrutar em território estrangeiro. Os exércitos em regiões com construções da seita do trapaceiro ficam ocultos. Então. Ah, não, isso é interessante. Eu não tinha percebido isso que é por isso que eu joguei com ele. Então, se você fazer uma seita de recrutamento. Na verdade, não precisa ser de recrutamento, pode ser qualquer seita, né? Se você tiver, sei lá, tem uma cidade ali em Altdorf, né? A capital do Império. Se tiver uma seita ali e tiver coisa do lado de Altdorf, o exército fica escondido. Não sei se é escondido a ponto de se passar em cima igual os Homens-Fera, né? Você pode tentar atacar ele. Mas aparentemente. É, eu tava até achando estranho quando eu testei ele, porque ninguém tava me atacando direito, né? Enfim. Efeitos do Senhor. Pode se transformar em batalha em outros senhores lendários e heróis. A gente vai mostrar isso aqui depois também na campanha como é que funciona. Bom, ele começa com uma unidade de Tzangors, o que eu só fiquei meio triste porque os Tzangors não tem bico de pássaro, né? O mínimo que eu esperaria de um Homem-Esfera com a marca de Tzint é que ele teria aparências de pássaro, né? Igual tem naquele Tzangor do mod, ele tinha assim a aparência de passaralho. Até nem que fosse umas penas no corpo, talvez, mas ele só pra mim é um Homem-Esfera com a roupa azul, não muda muita coisa. Ele também começa aqui de diferente com a Cocatrice, que é aquele bichinho alado de RPG, que é meio galinha, meio dragão, né? E a Cocatrice, ela tem esse olhar petrificante, que ela vai tirar ataque corpo a corpo e velocidade dos inimigos em volta. Basta um único relance para congelar qualquer coração, deixando meros mortais em estado de pavor e catatonia. Então é como se ela estivesse petrificando eles aí enquanto tá brigando com eles. De diferente da DLC, que ele começa só essas duas, mas tem mais que a gente vai mostrar depois. Bom, nesse mapa do Reino do Caos, ele começa lá no norte de Nordlund, né? Essa região aqui. Mapa pequeno e tal. E seu objetivo é basicamente fazer várias, como posso dizer, pegadinhas, né? Pegadinhas do X-Int. O transformador aqui, o Transmorph, nada mais é do que o Ivolanda do X-Int, né? Ele vai ficar fazendo pegadinhas aí pelo Império. E não só pelo Império, mas você tem esquemas em várias partes, né? Tem um esquema de Tzint que você pode resolver no Império, que resulta numa guerra civil. Eu vou mostrar tudo isso que eu tô falando pra vocês depois, tá? Só tô dando um resuminho agora por cima, pra galera que tá mais apressada. Tem esquema que você vai fazer também em Kislev pra resolver treta lá, tem esquema em Norska, cada um vai dar uma penalidade diferente pros inimigos que da região quando você fazer o esquema completo, né? Transmorfo. Transmorfo personifica a parte da psique de Tzint que é intrometida, ardilosa e trapaceira. Ele pode assumir a forma de outros seres, de um diminuto inseto ao mais aterrador dos demônios maiores. Ninguém, exceto talvez o próprio Tzint, conhece a verdadeira forma do Transmorfo, pois ele passa encapuzado e camuflado quando usa a própria forma, ao ponto do próprio Transmorfo ter esquecido qual seja. O fato de tantas travessuras terem causado guerras terríveis não o preocupa, pois ele adora a discórdia do conflito como forma de gerar mais oportunidades para enganar e ludibriar quando a batalha começa. O Transmorfo costuma adotar a forma e a habilidade dos inimigos, despedaçando-os com malicioso entusiasmo e músculos emprestados. Bom, no Império dos Imortais, o Transmorfo ele começa na região de Stirland, né? Um pouco abaixo de Nordland ali, uma província para baixo praticamente. Na verdade, é uma província abaixo de Talabekland, e então ele vai estar bem perto do Festus, né? Que já começa aqui em cima, no comecinho de Ostland. Então você vai ter uma boa parte de terreno aqui pra você expandir no começo com sua seita de trapaceiro. Eu achei uma campanha até que divertida de jogar. Eu não sou muito fã de jogar Tzint, você já sabe disso, que eu realmente não gosto. Mas nem de jogar contra, inclusive.
Mas essa coisa de você poder construir aceitas, tá, que todo o demônio do caos já deveria ter desde o começo, né? Até tinha, só que era muito básico. Você poder construir aceita dos outros deuses não tinha nenhuma construção demais. Eu não sei se eles vão replicar essas construções de seitas para os outros deuses, tipo Kairos, por exemplo, aqui, talvez, né? Não sei se o Kairos vai conseguir fazer também essas seitas, eu espero que sim, porque é uma coisa que toda hora que você vê algo sobre o caos, sempre envolve uma seita que estava escondida na cidade. Então é uma coisa que tem que estar presente na gameplay dos deuses do caos, porque faz parte, né? E agora vamos mostrar para vocês um pouco das unidades, né? E depois eu vou mostrar a campanha de cada um deles. Bom, começando a nossa amostra de unidades aqui. Esse é o novo senhor genérico que Katai recebeu, que é o senhor aí do sangue dracônico. Esses senhores do sangue dracônico são basicamente filhos e filhas que surgiram aí dos relacionamentos mortais que os filhos do Imperador Dragão e da Imperatriz Dragoa. Dragoa? Dragão, né? Imperatriz Dragão. Tiveram aí com os mortais. Então a galera nasce aí com meio sangue dracônico e acaba se transformando depois nesses senhores aqui. Eu não sei se teve a versão feminina, mas eles, se no texto da lore eles falam só filhos e filhos que eles tiveram, faz sentido de ter, né? Então vamos esperar aí novas variantes no futuro, talvez que a comunidade vai fazer, né? Porque eu gostei bastante do visual desse cara aqui, véio. Achei a armadura dele sensacional. O martelão de guerra sinistro também, eu achei que dá um contexto ameaçador pro cara, né? Então, muito legal aí esse modelinho novo. E senhores genéricos são sempre bem-vindos, né? Porque ajuda você a variar mais aí seus exércitos, sem ser o seu senhor lendário, né? Porque senão todos os exércitos ficam com o mesmo senhor e isso é um saco de você ver quando você tá controlando, né? Não sei, assim, pelo menos para mim, né? Porque eu gosto de variar meus exércitos. Mas acho que para quem monta exército, o famoso meta, né? Tudo igual aos exércitos, isso acaba não mudando nada. Seguindo aqui temos o Yuan Bo, o dragão de Jade, por si só, né? Também a armadura dele é muito legal, o visual dele achei sensacional. Só a espada dele que eu achei um pouco estranha, porque tem uma hora que ele tem uma animação dela que começa a escorrer umas gosmas dela. Mas ele vai fazer aqui. Faça, Yuan Bo, faça para não passar vergonha aqui, ó. Meio estranho, mas enfim, não entendi muito bem. Aqui temos o leão de Azevich. Que é essas estátuas aqui, praticamente ela fica igual o construto dos Reis da Tumba, né? Quando tá se mexendo, fica perfeitamente imóvel, até que ele dá um leve movimento com a cabeça, com a pata e se mexe. É uma unidade bem. É uma unidade tier 3, né? De Katai. É bem resistente até, né? Vou mostrar aqui os status pra vocês, inclusive eu devia estar mostrando os status, desculpa aí. Deixa eu mostrar o resultado desse cara primeiro aqui pra quem quiser ver, né? Então, General Celestial aí. Bastante dano de ataque corpo a corpo, dano mágico. Armadura alta. O status da Yuan Bo aqui. Tanca mais, armadura alta também. Começa com a habilidade aqui do Carrasco do Imperador, que pode meio que executar um senhor que esteja abaixo de 20% da vida. E mesmo que não chegue abaixo, não esteja abaixo de 20%, ele tem esse atributo também aqui, que é o Carrasco. Então, se ele tiver brigando com um senhor que tenha 20% ou menos de HP, vai aparecer como se fosse um símbolo de uma espada em cima desse general. E assim que ele der um hit no cara, ele vai morrer instantaneamente. Então, ele praticamente é o melhor senhor duelista aí, contanto que ele consiga baixar a vida do senhor que ele estiver lutando. Ele tem também a forma dracônica dele, que eu mostro daqui a pouco também. Porque eu não vou começar a batalha senão a máquina vai vir nem louco pra cima, sabe como é que é. E ele também tem a presa do dragão, que é a habilidade da espada dele, né? Que dá bastante dano corpo a corpo aí pra ele, né? 75% a mais de dano da arma é coisa pra caramba. E ataque corpo a corpo mais 40, também é muita coisa. Aí o Leão de Azevich, que eu tinha falado, né? Começa aqui também com ataque corpo a corpo, que pode tirar a resistência física e aumentar a chance de erro de quem ele tá brigando. Ele tem aqui o escudo guardião, que aumenta a resistência a feitiços de quem tá em volta dele. Ele tem relação com a harmonia In. Então ele vai poder ajudar na batalha aí com suas infantarias Yang, né? Pra poder dar o bônus de harmonia completo pra Katai, que é muito importante. E ele também tem esse skill aqui que é o Espelho de Projéteis, que já existia no jogo, né? Pra qual você pode escolher um inimigo que esteja atirando projétil em você, e os projéteis vai voltar tudo pra ele. Ao lado temos o Leão de Jade, né? Só muda o material, mas a unidade é praticamente igual aqui visualmente, né? Em questão de status, o Jazevich ele ataca menos, né? Ele tem menos ataque corpo a corpo, mas ele tem mais defesa corpo a corpo, então ele é melhor para tancar.
E aqui, ao invés da gente ter esse negócio de resistência física, construindo esse daqui, a gente tem o inflamável. Então, quando você colocar o leão de Jade pra brigar, ele vai tirar a resistência de fogo da unidade que ele estiver brigando. O ataque dos dois é perfurante, então até aí normal. O conduíte de Jade, ele vai aumentar a sua recarga de poder durante a batalha inteira, então ele vai ser ótimo para você colocar em exércitos que tem alguém que use magia, né? Para ajudar você a carregar cada vez mais. A harmonia dele é Yang, então se você deixar um do lado do outro, eles vão se beneficiar muito aí da harmonia. E ele tem o sopro do Leão de Jade, que é uma habilidade nova aí, e que é basicamente aquela magia de sopro, né? Para você acertar uma linha de frente inimiga que esteja totalmente paralela acima da outra, né? É uma habilidade também que eu acho que o Yuan Bull tem, se não me engano, mas depois eu confirmo. Aqui nós temos os Homens Corvo de Onyx, que é uma unidade nova aí que veio, né? Basicamente, a rede de espiões do Dragão de Jade é feita por esses carinhas aqui, né? Onde eles estão ali basicamente parecendo estátuas imóveis, esperando para relatar qualquer coisa ao Dragão de Jade. Uma infantaria voalada aí muito boa para perseguição, né? Ela, apesar de não ter muita armadura, ela tem um ataque de defesa corpo a corpo bom para uma infantaria tier 2 aqui voadora, então ela já vai conseguir pelo menos derrotar ali unidades voadoras que não tem muita armadura, né? Unidades que estão fugindo, eles vão pegar bastante também. E eles têm essa habilidade aqui, que são os Olhos da Imperatriz, que vai aumentar o alcance de visibilidade deles em 80%. Se você estiver numa batalha que tenha bastante gente escondida ou na floresta, esses carinhas aqui eles vão ser ótimos para localizar esses inimigos escondidos. E eles também têm envio de vanguarda, que é muito sempre útil, né, para você poder emboscar melhor seus inimigos. E aqui nós temos a versão de regimento nomado deles, que também vem junto, que são os Homens Corvos da Imperatriz. E a única coisa que muda deles aqui em questão de atributo é que eles têm essas granadas de Nangal, basicamente uma bomba que eles arremessam no chão aí, similar ao dos Terradontes dos Homens Lagarto, né? Aí só uma comparação de status aí da versão normal pro regimento nomado, né? Então ele tem mais liderança, mais ataque e defesa corpo a corpo e mais investida. Depois nós temos aqui o tambor de guerra Zangu, que é uma unidade de suporte de Katai, né? Basicamente aqueles tambores de guerra que o pessoal leva para a batalha para ajudar a ritmar a marcha, né? Ritmar a estratégia, coisa do tipo. E essa aqui é a versão normal dele, tendo duas variantes aqui de skills. É o Bastião das Grandes Cidades, que vai aumentar a armadura em 24 dos aliados que estão em volta, com alcance de 100 metros. E o Desdém do Imperador Dragão, que vai deixar suas tropas imunes à psicologia, o que é sempre bom se você estiver brigando com um exército que tenha muita gente que causa medo, causa pavor. Isso aqui ajuda suas tropas a não saírem correndo da batalha e continuar lutando, né? Além de, também de dar 8 de ataque corpo a corpo para suas tropas. Além disso, nós também temos aqui a. Estou olhando certo? Ah, não, eu tava no regimento nomado, desculpa. Ele também é inabalável, tambor de guerra normal. Ele tem maestria dos ventos elementais, então também outra tropa que vai ajudar você a soltar bastante magia, né? Caso você tenha congeladores no seu exército. Ele tem harmonia tanto Yin quanto harmonia Yang, o que acho que é a primeira unidade de Katai que tem as duas. Então, independente de onde você deixar ele lutando na batalha, ele vai estar beneficiando as tropas em volta dele. Ele tem também esse bônus passivo aqui que ele não precisa ser ativado, que é o ícone das grandes cidades, da qual ele aumenta a liderança das tropas em mais 8 em volta dele. E também tem uma resistência de projéteis aqui em 15%, que pode ajudar ele a, mesmo que ele seja focado, a segurar um pouquinho mais aí a vida, né? Porque ele é uma unidade bem valiosa para você perder rápido no combate, né? Tem que tancar um pouquinho. A variante de regimento nomado, ele tem também as duas skills que eu mostrei para vocês agora ali, né? De armadura e liderança. Armadura e liderança, que é essa aqui, ataque corpo a corpo e imune à psicologia. Também tem a maestria de ventos elementais, só que ele também tem uma adicional, que é a Fúria da Lâmina Cadente, que ela vai também, é uma skill que você ativa, né? Ela vai ficar durando para sempre. E ela vai dar velocidade para suas tropas em 15% e aplicar ataques mágicos para todos elas que estão em volta. Se você estiver brigando com uma infantaria que tem muita armadura, ou que seja uma infantaria etérea, né, que também tem muita resistência física, você ativa isso daqui e você vai limpar os inimigos até com uma unidade de camponês de lança. E agora, que essa equipe são basicamente todos de Katai Nova, tá, gente? Não parece muita coisa, né? E realmente eu achei que não é também, porque, né, se aumentou o preço da DLC, era pra ter muito mais que isso. Mas enfim, vamos agora para as unidades de Tzint novas. Bom, começando aqui, nós temos o nosso Transmorfo, né, o Senhor Lendário de Tzint, que veio aí com
com a DLC nova. O visual dele tá bem legal, eu gostei bastante do visual dele. Já tinha um mod do Changeling, né? O Transmorfo. Na época que eu joguei a campanha, acho que do Kairos, se eu não me engano. Acho que foi do Kairos, posso estar enganado. Mas enfim, lá naquela época já tinha o mod do Transformador. Eu toda hora falo o nome dele errado, Transmorfo. Então, assim, eu sinceramente esperava que fosse mais o Egrin, né? Eu acho que eu até preferiria. Mas enfim, eu gostei do visual dele. E sem mais, vamos falar das coisas agora que ele tem, né? Então aqui são os status dele: ele tem ataque mágico e fogo. Ele começa aqui com a habilidade do Horror Disform, no caso, na batalha customizada, que ele pode se transformar em Scarbrand. E não tem muito segredo, não. Eu esqueci de mostrar pra vocês a forma dracônica do Yuan-Bow. Vou tentar lembrar de mostrar ainda nesse vídeo, mas qualquer coisa, no vídeo da lore dele que eu fiz, já tem lá a forma dracônica dele, tá? E essas formas eu vou mostrar na campanha depois que eu vou terminar de mostrar as unidades. Vocês vão poder. Basicamente, todo ser que você derrotar em batalha, você vai poder pegar a forma dele depois, né, para se transformar em batalhas futuras. Né? Então, se você derrotou o Karl Franz, né, o Imperador, na próxima batalha você pode se transformar nele. Só que essa transformação você tem que escolher antes de começar a batalha. Mas eu vou explicar melhor quando a gente entrar na campanha. A gente tem aqui a habilidade também das Sombras Enganadoras, que a gente pode criar um clone do Transmorfo, né? O clone ele fica imperceptível, tem espreitar e tem atirador também, né? O que é estranho ter atirador já que você não tem unidade de. Não tem projétil para ser arremessado, ele não tem nada de projétil. Tanto que ele não tem munição ali. Mas não sei, isso aqui ajudaria você a atrapalhar o inimigo, né? Mas enfim, vamos ver. É testando para saber. Ele tem as habilidades Tzint, né? As magias Tzint normal. E esse daqui, encapuzado e encapotado, que aumenta a resistência a dano dele em 10% se os poderes dos ventos de magia estiverem acima ou igual a 15. Então, no caso, como o nosso tá 12 ali embaixo do canto direito, não tá pegando isso aqui ainda, mas depois que se tiver aumentado para 15, ele fica tankando mais e ganha espreitar também, que é muito bom. Tem uma resistência física considerável de 20%, que ajuda ele a tankar um pouquinho, já que ele não é o melhor desviador de golpes, é só com 35 de defesa corpo a corpo. Então é isso. Vamos agora para os heróis novos que vieram junto com ele. Aqui temos os Escribas Azuis, que são dois horrores de Tzint aí. Eu não sei exatamente o nome deles, mas eu sei que o nome de um é o contrário do nome do outro. Né? Basicamente, sei lá, se o nome do cara for Ana, o de trás também vai ser Ana. Não foi o melhor exemplo do mundo, mas vocês entenderam. Né? Eu tô deixando eles aqui sem ser voador porque fica mais fácil de mostrar, tá? Mas eles voam. Né? Só tá marcado aqui pra eles não voarem, mas eles conseguem voar de boa. Bom, esse aqui eu achei bem mais interessante que o Transmorfo, pra ser sincero. Ele também tem um monte de magia que vocês estão vendo aqui, ó. Ele tá com magia do momento, de Sopro da Morte, magia das sombras, magia das profundezas, magia das trevas, magia dos céus e magia do fogo. Aí você fala, nossa, Zang, mas que loucura! Ele tem magia de um monte de classe, de um monte de escola diferente, sim. E o que é a parte mais interessante? É essa daqui? Aqui, ó. Pergaminhos de feitiçaria. Quando essa unidade lança um feitiço, todos os feitiços dela são trocados por outros. Porque basicamente nesses caderninhos que eles estão ali escrevendo, olhando, não sei o quê, todas as magias existentes estão escritas ali. Então toda vez que eles soltam uma magia, eles aprendem um monte de magia nova. Então isso vai transformar sua batalha numa loucura quando você estiver controlando eles. Né? E também tem esse aqui, né, que eles têm domínio de feitiços. Quando os aliados próximos aí soltarem magia, vai aumentar o domínio de feitiço deles. Então é uma unidade muito boa aí pra ter sinergia com outros senhores de magia nos seus exércitos. Também tem 20% de assistência física, né? Os ataques dele são perfurantes, corpo a corpo, de projeção fogo e mágico, bem similar aos horrores, né? E o ataque corpo a corpo normal dele também é mágico aqui. Depois nós temos o Aekold Hellbrass, que se eu não estou enganado, esse aqui é um herói lendário. Eu lembro que tinha ele como mod, se eu não estiver enganado, na campanha do. Em uma campanha que eu enfrentei o Egrin, acho que era na facção do Egrin que ele ficava. Mas esse aqui é um herói que vem junto aí com a DLC, que você tem que pegar através daquele link de conta com o Tutor Access, né? Então você libera lá, resgatando ele na sua conta, direto do Tutor Access, linkando sua conta da Steam nele. Então ele vai aparecer lá na sua conta direto. Então esse aqui nem precisa ser DLC, se não me engano, acho que você pega só resgatando e já era. Bom, ele tem aqui a Aura do Espinho, que tira liderança e velocidade dos inimigos em volta. A Lâmina Eólica, que é uma magia que dá dano em volta dos inimigos. E o Sopro da Vida, que ele cura a si mesmo em 0,10% e também reduz um pouco do seu vigor. E ele também é imune à psicologia. E agora vamos às criaturinhas novas, começando com a Fera do Vórtice Metálico. Eu cheguei a usar esse bicho até no RPG de mesa que eu tô fazendo no canal já há mais de um ano aí, caso você não saiba disso, né?
Eu faço um RPG, eu mestre um RPG de mesa aí há mais de um ano no YouTube já. E esse bicho já apareceu na minha campanha, só que na época eu achei que ele era só uma cria do Call of Tzint, né? Eu não sabia que ele era um bicho à parte, mas bom saber, eu devia ter deixado ele muito mais difícil. Bom, esse bichinho aqui, ele é praticamente um mecanismo mortis do Tzint que ele tem agora, por quê? Porque ele tem essa aura de mutação aqui que afeta os inimigos em volta dele. Ela fica basicamente dando de 12 a 24 por segundo, né? E não tem limite de inimigos, ela se afeta a todos, tá? Literalmente um mecanismo mortis. Você colocou esse bichinho corpo a corpo numa aglomeração, ele vai dar muito dano, igual o mecanismo mortis costuma causar. Inclusive, não sei se eu tinha comentado isso, que eu percebi agora, na verdade. Acho que eles aumentaram o escalão da unidade, né? Acho que antes o máximo era tier 3, agora vai até tier 5, não lembro se isso já tinha antes, mas enfim. Fora isso, ele também tem aqui a dádiva da mutação, que vai dar ataque corpo a corpo mais 8 para os aliados em volta, né? Então é uma unidade de suporte mais ou menos também. E as marés da transformação, que é outra habilidade passiva, que vai dar dano por segundo quando ele estiver lutando corpo a corpo aí, num raio de até 12 metros, dando o efeito de desorientada para os inimigos dele. Ele é uma unidade anti-grande, perfurante e dá dano mágico, então ele pode brigar com qualquer monstrão aí. Que pode dar um bom dano para ajudar. Aqui temos o Aeson, o Caído. Não sei quem é Aeson, para ser sincero. Mas em questão de status aqui, só para comparativo, né? Ele tem um pouco mais de liderança, um pouco mais de ataque corpo a corpo e força e defesa corpo a corpo. E de habilidade, ele tem essa daqui, que é o Turbilhão da Transformação, que pode afetar até 5 inimigos e ele vai se espalhar como se fosse uma doença, esses 5 inimigos dando dano por segundo ali. Matando boa parte deles, que o dano é alto até. Considerando que vai durar 7 segundos, 7 segundos dando 50 de dano, a 100 vai dar um bom dano nas entidades aí. Então jogou numa aglomeração também, além do dano que ele já vai causar pela. Ah, não, esse não tem. Olha só, achei que ele tinha. Então esse bichinho de regimento normal é até estranho, na verdade. Ele não tem essa habilidade aqui das marés de transformação. Ah, não, tem sim, eu tô viajando aqui, ele tem. Não, calma, não tem não. Essa aqui, Aura da Mutação, ele não tem. Por que que eles tiraram esse regimento nomada? Enfim, não sei. Então ele não tem. A única coisa que ele tem que dar dano em área aqui é a do grau de transformação, que ele só pode usar 3 vezes. Então, vendo basicamente isso, pra mim esse aqui é melhor. Porque se ele pode causar dano em todos, eu não preciso dessa skill que só posso usar 3 vezes. Mas enfim. Aqui temos os Tzangors, que é basicamente os homens feras marcadas de Tzint aí. Então, como eu falei, né, eles não têm bico de pássaro. Que eu acho, sinceramente, uma besteira não colocar. Então, para mim, eles são só homens feras vestidos de azul. Né? Não muda nada de um Beastgor comum para mim. Mas eles têm aqui a marca de Tzint. A marca de Tzint, né? Que vai dar barreira e ataques mágicos para eles. Eles têm a Ira Primitiva, que é a habilidade comum dos homens fera. E a Investida Arcana, que quanto mais feitiços forem soltados na batalha, né? Pelos aliados aí. Ou inimigos, eles vão ganhar mais dano perfurante da arma e dano da arma também no combate até 20%. Então ele pode ficar bem forte lá mais pro meio da batalha, né? Pra conseguir talvez até virar o jogo, dependendo de quantos feitiços você soltar aí durante a batalha. Fora isso, também tem Lenhador, que é comum de uma esfera, e Envio de Vanguarda também para ajudar você a emboscar. Como esse aqui tem escudo, né? Inclusive só tem essa variante dos Tzangor, não tem Tzangor de duas armas, não tem Tzangor de armas grandes, então eles só fizeram isso aqui. E desde a minha campanha, acho que não lembro qual foi a minha última campanha de uma esfera, mas enfim. Desde acho que a minha penúltima campanha de uma esfera, que já faz um bom tempo, já tinha mod dos quatro uma esfera dos deuses do caos, né? E, inclusive com as variantes de arma grande, não sei o quê. E então, cara, assim, né? Eu tô evitando descer muito. Perder muito tempo de vídeo aqui, porque eu sei que tem muita coisa pra mostrar pra xingar essa DLC, porque muita gente já fez isso, né? Mas eu não tô feliz igual você, gente. Bom, por último, nós temos aqui a nossa Cocatrice, que é a nossa. Inclusive, dá um olho nos olhos dela, você só vira pedra. Fecha o olho. Ok, agora que você fechou o olho, vamos lá. Bom, a Cocatrice ela tem dano de veneno e dano mágico. O dano da arma dela é perfurante. Ela tem a habilidade aqui do Olhar Petrificante, que eu já tinha mostrado lá na hora que eu mostrei a facção, né? Que dá ataque corpo a corpo menos 10 e velocidade por cento, menos 10%. Para os inimigos que estão em volta, que ela tá brigando aí, né? Então, se soltar ela no meio do combate, ela deixa os caras menos habilidosos em combate aí, errando boa parte dos golpes. Lembrando que ela também voa, né? Eu só deixei ela aqui para ficar mais fácil de mostrar para vocês. E ela é bem rápida até, 90 de velocidade é bom. Causa pavor, então ajuda a botar os caras para correr durante o combate.
E agora vamos para as unidades da mãe Ostankia, que embora eu não possa mostrar nada da campanha dela, eu posso mostrar as unidades. Então vamos lá. Bom, vamos lá. Aqui nós temos a Bruxa Megera, um herói novo que vem aí com a mãe Ostankia, né? Uma bruxinha aí, claramente. Linda, maravilhosa. Eu só acho uma coisa muito curiosa dessa facção de Kislev da mãe Ostankia, que embora a carruagem dela seja puxada por servos, você não pode recrutar servos. Então, enfim, não tem muita lógica, né? Mas é coisa que você descobre assim, de bater o olho. Fala, nossa, ela tem servo na carruagem? Não seria estranho se ela não pudesse recrutar servos? Mas enfim, né? Pedir demais, acho que para ligar o ponto A com o ponto B quando a galera pensa nessas ideias aqui. Mas com certeza de mod vai vir aí servos para você poder recrutar. Inclusive a facção da mãe Ostankia, ela pode recrutar os animais igual a Draika faz lá, né? Só que não como se fosse aquela mecânica de reanimar mortos instantaneamente, né? Ela realmente tem uma construção ali para recrutar aranha, lobo gigante, aranha pequena, essas coisas aí. Já que ela é uma criatura... Criatura não, é uma entidade que protege as florestas de Kislev, né? O resto que eu puder mostrar dela eu falo depois. Né? No caso, nesse vídeo eu não posso mostrar nada da campanha dela, então eu tô falando bem por cima. E... temos aqui também a Bruxa da Morte, né? Outra escola de magia que ela pode... pode utilizar aí, só muda um pouquinho o visual da roupa. E a Bruxa das Feras, também só muda um pouquinho ali visualmente o cartão da unidade aqui embaixo. Nós também temos aqui a mãe Ostankia, né? A bruxa com seu caldeirão aí, puxada por duas criaturinhas que são os Coisas da Mata, um monstro misturado de lobo com alguma outra coisa que não sei dizer o que, mas enfim, e aqui tem a própria, né? O seu caldeirão aqui, prestes a soltar magia do campo de batalha, embora não tenha nenhuma magia especial, tirando as escolas que já existem, né? No caso ela tem a Escola das Feras e a Escola das Sombras com ela. Fora isso, ela tem as Gulias, que é uma habilidade de cura e que pode curar os aliados em volta. E o Urso Espiritual, que ela causa bastante dano aí, em múltiplos combatentes. Indo para as unidades agora, vamos para a infantaria primeiro, que são os Emboscadores de Akshina. Uma infantaria de bestas aí, né? Com essa capinha de urso. Uma infantaria que tem aqui, no caso, Espreitar, tão boa para emboscar com o Kislev. Dano da arma dela é perfurante e dano do projétil também é perfurante. Então é muito boa para acertar unidades aí com bastante armadura na batalha. Aqui temos a variante dela de regimento renomado. Diferente dessa aqui, ela tem mais liderança, mais ataque e defesa corpo a corpo e mais força de projétil. Em questão de habilidade, ela tem essa daqui, que é a armadilha do bando, que ela pode segurar uma unidade no lugar, né? Com ela. E aí você pode ficar tirando livremente nela. Também usa besta normal, só muda que o urso aqui é o urso da Coca-Cola que ela tá vestindo, né? E fora isso, não muda muita coisa. Depois nós temos aqui as Coisas nas Matas, que é os bichinhos que puxam lá a carruagem da mãe Ostankia. Esses bichinhos são perfurantes e tem bônus contra infantaria, uma essência física de 20%, que ajuda eles a tancar um pouquinho a batalha aí. E também podem se esconder na floresta aí pra ajudar a emboscar melhor, né? Aqui é a variante de regimento renomado, que são os Molavos de Mordheim. Esses bichinhos aqui bem bonitinhos. De status, só muda que eles têm mais liderança, ataque e defesa corpo a corpo e bônus de vestido 10%. E também que eles têm aqui os ataques dele. Quando eles batem, eles reduzem a velocidade em 10% e reduzem a cura total recebida do alvo em menos 100%. Então, se você quiser impedir que a unidade se cure, se regenere, né, você só põe esse bicho pra bater no cara, ele não se cura mais. Eu acho que isso aqui vai ser muito bom para enfrentar vampiros, né? Se você jogar por esse bichinho aqui no Vlad ou na Isabela, que são imortais atualmente, eu acho que você consegue matar eles finalmente, né? E por último, nós temos aqui o Espírito Encarnado das Feras, que foi traduzido para Feras Elementais Encarnadas, né? Faz alguma coisa. Que é basicamente uma criatura aí. Todo vento de magia tem um espírito elemental encarnado dele. No caso, tem o das feras, tem o do fogo, tem o dos céus, da vida, mas visualmente o único que eu conheço é esse daqui. Eu acho o visual dele sempre sensacional. Até saiu o capiroto da escola dele ali do nada. Mas enfim, esse bicho tem um visual muito legal, né? Assim, potenciais para pesadelos 100%. É basicamente um Wendigo, né? Pra quem conhece a lenda aí. Inclusive a lenda da mãe Ostankia é basicamente a lenda da Baba Yaga. Se você quiser pesquisar aí, é só dar uma olhadinha na lenda da Baba Yaga.
Bom, ele tem aqui o Rebanho da Perdição encarnado, que quando ele tiver com a vida acima de 25%, ele vai ficar causando um Rebanho da Perdição em volta dele, é basicamente infinito, né? Então é uma coisa muito boa pra você jogar também em grupos de unidade. Também tem 20% de resistência física, causa pavor, tem o atributo lenhador para poder ignorar as árvores, né? É uma unidade antigrande, perfurante de dano mágico, então ela vai ser muito boa também para você matar monstrinhos aí na sua campanha. Bom, agora que eu já mostrei todas as unidades novas, são literalmente todas as que eu mostrei, tem os regimentos novos também de cada facção aí, mas eu sinceramente não sei quais que são. Eu tenho que esperar sair o patch note porque eu não lembro de cabeça quais são os novos. Mas da DLC, exclusivamente, né, que você tem que comprar a DLC para ter, são essas unidades aí que eu acabei de mostrar. Vamos agora mostrar a campanha do Yuanbo e do Transmorfo. A da Manhãos Tanque, infelizmente, eu não posso mostrar ainda, só posso comprar ela aqui na Batalha Customizada. Vamos lá. An ancient power stirs in the land of dragons. A force of jade and steel, deep in the heart of the central provinces. Wei Jin, the jewel in the crown of the Celestial Empire, home to the great Wu Xing compass. Watched over by its vigilant guardian, the Jade Dragon, master of the meteor winds. The architect of Grand Cathay's destiny. Yet as light turns to darkness, he schemes. Commanding a vast network of unrelenting spies. No lies go undetected. No whispers go unheard. The dragon's eyes are everywhere. Must range out beyond our borders. Cathay's security demands it. Beleza. Bom, então vamos lá, né? Vamos ver aqui o caminho da vitória da Cor de Jade para ver. É dever do Dragão de Jade aumentar a influência do Imperador Celestial no mundo, aproveitando totalmente o poder da bússola Yu Xing. Yuanbo deve ativar quatro direções dormentes exclusivas da Cor de Jade que apontam para locais distantes de grande poder. Construir um fulcro astromântico em cada local irá energizar a bússola para fortalecer consideravelmente o domínio de Katai e aproximar Yuanbo da vitória nessa campanha. À medida que os fulcros astromânticos são construídos, o Dragão de Jade deve estar preparado para hostilidades daqueles que buscam impedir a redistribuição dos ventos de magia. Ativar as quatro direções dormentes levará à incursão final. Ok. Bom, vamos fazer as coisas novas. Vocês podem notar primeiramente que o equilíbrio de Katai não está mais aqui em cima. Antes era aqui em cima, você viu o equilíbrio total da facção, né? Parece que agora eles resolveram mudar o equilíbrio para a província. Então agora sua província, por província você vai ter o equilíbrio de cada região. Né? Então, no caso, essa província que está em equilíbrio, porque não tem nenhuma construção Yin, nenhuma construção Yang. E toda outra província que você pegar, o equilíbrio dela vai estar diferente. E se você conseguir fazer ela ficar em harmonia, você ganha ali mais 20% de alcance de movimento em campanha para os exércitos começarem nessa província, menos 15% de manutenção para os exércitos começarem na província, e mais 15% de renda para todas as construções da província. Então é um incentivo muito bom aí para você fazer a harmonia na cidade, né? Bom, aqui em cima, no lugar da harmonia, a gente tem os recursos de aço e de pedra, né? O recurso de aço é o princípio ativo, o fogo que nutre o coração dos homens e a mão que empunha a lâmina. A lâmina, falei errado. Fichas de aço servem para realizar as ações de assuntos de estado correspondentes, onde são transferidos para a pedra. Uma de cada ficha pendente estará disponível em 5 turnos. Vencer uma batalha diminuirá isso em 1 turno. Sempre que criar uma nova cidade fortaleza ou distrito comercial, ganhe uma ficha de aço pedra adicional com limite de 4. Bom, a gente tem duas fichas disponíveis aqui para o momento de cada uma, né? E onde que a gente gasta essas fichas? A gente gasta elas aqui. Os assuntos de estado. Os assuntos de estado, você tem tantas ações de aço quanto as ações de pedra,
e as ações equilibradas também. Cada uma delas, eu vou passar devagar para vocês verem, né? Mas cada uma delas vai dar um benefício diferente aí, similar ao Grimório Tzint, similar às artimanhas do Snikt, dos Skaven, né? Então você tem várias coisas muito interessantes aqui, desde poder repor em território estrangeiro, a poder terminar um recrutamento de algum determinado exército, pegar exército neutro emprestado, mobilizar a guarnição como um exército. Então tem muita coisa interessante para fazer aqui, velho. Eu não consegui testar tudo ainda, mas eu achei elas muito boas. Só ainda tô apanhando um pouquinho para entender como que você ganha facilmente esse aço e essa pedra, né? Mas eu achei muito legal aqui essa parte dele, né? Porque meio que mostra praticamente aí esse lado dele de estrategista, né? Controlador de Katai, administrador de Katai, né? Então todas essas coisas aqui basicamente refletem esse perfil dele. Também achei legal a tela, porque é basicamente a espada dele dividida em duas partes aí, tanto de aço quanto de pedra. Então, máscara de Jade, emissário celestial. Muita coisa interessante aqui, ó. Transfere a renda básica do aliado alvo para nossa facção por 20 turnos. Imagina isso aqui. Você tá precisando de dinheiro, vai lá e rouba dinheiro, sei lá, dos anões, dos elfos, que ganham muito dinheiro. É mais com a máquina, se você não desativar o cheat dela, você deve ganhar... No caso, eles deixaram um máximo de 2.500 por turno ali, né? Mas você ganharia muito mais, com certeza. Aqui as ações equilibradas. E, além disso, nós temos também aqui a bússola, né? A mecânica que já tinha em Katai, no caso você podia fazer essas quatro direções aqui normal, né? Com o Yao Ming, o Zhao Ming e com a Miao Ying, né? Só que o Yuan Bo tem quatro direções ocultas aqui. Então, como vocês já conhecem... Perdão. Como vocês já conhecem o bônus das outras quatro, né? Que já tá meio que escrito ali também do lado esquerdo, vou mostrar o bônus das novas. Já tem esse aqui também... Esse aqui também. E o Rio de Dragão. E cada uma delas vai ter que pegar uma cidade única aí, né? Sentinela do Sul, Torre das Estrelas e Grande Ilha Tartaruga. Todas aqui na Lustria, né? Basicamente a Rexuatio é a mais longe. Todas elas aqui pra baixo depois. Vai ter que se expandir basicamente pela Lustria inteira aí. E cada vez que você desbloquear, né? Vai aparecer aqui em cima também. Se você quiser olhar pelaquela telinha da bússola, dá pra você olhar por aqui. O que você vai ganhar de cada uma delas e qual cidade você tem que pegar para isso. Bom, também tem caravana, né? Nenhuma surpresa até aí. Caravana mecânica de Katai é exclusivo, então não é nenhuma novidade quanto a isso. Em questão de construções, você vai poder recrutar as unidades novas, no caso o Leão de Azevite, o Leão de Jade, no Tier 3 da Torre Celestial, que você só podia pegar o Astromante, né? E os tambores você pega no Tier 3 das unidades de artilharia aqui, junto com o canhão grandioso. Aí você começa a pegar o canhão de guerra Zangu aqui. Os homens corvos você pode recrutar tanto no tier 2 dos arqueiros, ou da infantaria, quer dizer, aqui vai ter o homem corvo de Onix, ou no tier 2 da construção de evitar corrupção e peste nas suas regiões, né? E basicamente é isso. Quanto ao que eu tava falando aqui de cidade fortaleza, cidade comercial, isso são mecânicas que você vai fazer aqui, né? Então, por exemplo, se eu vier... aqui, a cidade de Fortaleza. Se o povoado-alvo que você escolher tiver de nível 3 ou mais, ele vai se tornar uma cidade de Fortaleza. Ele vai ganhar efeitos aprimorados das construções militares e de defesa. Eu ainda não testei a cidade de Fortaleza, mas eu testei o distrito comercial. E o distrito comercial, ele basicamente vai te dar renda para a província inteira e eu acho que dobra a capacidade das construções de recursos, se não me engano, também. Então deve ser praticamente a mesma coisa aqui. Você deve ganhar uma guarnição melhor, ganhar mais bônus defensivo... Então isso é muito bom para você escolher qual região do seu império você quer que se torne basicamente produtor de renda, né? E qual que você quer realmente que seja bem protegida. Então você pode, por exemplo, sei lá, pegar o Bastião com a Miao Ying depois, se você conseguir confederar ela e transformar numa cidade de fortaleza. Então ele vai ficar mais forte do que já é, talvez, né? Vamos ver. Quando a gente começar a campanha vai dar para entender melhor isso aqui. Mas eu testei só até o turno ali 30 para ver como é que tava. E até agora é que eu mais me diverti de longe, assim. Bom, do Yuan Bu é basicamente isso, tá, gente? Então ele começa aqui, como eu mostrei pra vocês, na Lustria, né? E também na cidade de Shangyu, isolada aqui no meio de um monte de morto-vivo em Katai. Então você vai ter que lidar com os duas frontes ao mesmo tempo aí pra conseguir sobreviver, pra realizar seu plano, né? Vou mostrar agora um pouco da campanha do Transformador, a gente já volta aí.
As the winds of change begin to stir, faint echoes can be heard. Carried on the breeze comes mocking laughter. With a flair for mayhem and an eye for trouble, the changeling leaves a trail of chaos in his wake. Each prank to be savored. As he weaves his tapestry of despair, watching as the mighty fall by their own hand. The trickster's schemes spare no fate. Let the games begin. Where to go and who to be? Ok, bom, para aqueles que de olho atento que estão vendo o vídeo aí, com certeza já deve ter percebido que as duas campanhas que eu abri para mostrar para vocês foram no Immortal Empires. E nas duas tem a cutscene da história, ou seja, nessa DLC você pode jogar tanto os Reinos do Caos quanto Impérios Imortais para fazer a narrativa que vem junto com a DLC, né? Aí você me pergunta, pô Zang, mas e os outros senhores da Costa dos Vampiros, Reis da Tumba, todos os outros que tinham uma campanha própria no jogo 2 e também tinha uma narrativa própria ali, dá pra você jogar em Immortal Empires? Não dá. É uma coisa assim que eu realmente tento entender, gente. Quando eu vi a primeira vez isso, eu fiquei me perguntando, como é que alguém lá tem esse pensamento de não, vamos deixar disponível pra galera jogar tanto no Reino do Caos quanto no Immortal Empires, mas só pra essa DLC, todas as outras, esquece, não faz nenhum sentido. Tudo bem que já tava vindo mod faz um tempo já, pra você fazer a narrativa da Costa dos Vampiros, fazer a narrativa do Rei da Tumba, todas essas narrativas aí estavam vindo por mod, né? Mas ainda assim, é uma coisa que devia ser obrigatória da empresa. Porque, sinceramente, depois que saiu Immortal Empires e ele ficou livre para todo mundo que tem hoje o terceiro jogo, eu duvido que alguém ainda goste de jogar o Reino do Caos, né? Era só ele pegar aqueles quatro mapas ali do Reino do Caos, lá do topo do mapa, e colocar no Immortal Empires para você poder visitar os Reinos do Caos, e talvez pegar item, farmar XP, coisa do tipo, e ninguém mais ia jogar aquilo ali, com certeza. Mas enfim, vamos parar de reclamar um pouco e vamos ao que interessa, né? Caminho da Vitória, os Enganadores. A vida do Transmorfo é semeada de discórdia por meio de tramas, ardilosas pelos teatros da guerra em todo o mundo. As tramas menores de cada teatro preparam o palco para a grande trama, uma culminação caótica de prejuízos contra o poder principal do teatro. O Transmorfo precisa desestabilizar bastante o mundo com tramas para realizar a travessura mais audaciosa de todas, a Trama Suprema. A conclusão desse golpe de mestre garantirá aos Enganadores a vitória na campanha. Ok. Bom, então... vocês vão notar aqui que ele também tem os Grimórios, né? Assim como o Kairos também tem. Não é uma mecânica nova de Tzint. E com os Grimórios você pode fazer aqui essas ações. Eu acho que o Kairos sempre vai ter mais, né? Porque foi o primeirão. O Village também deve ter a mesma quantidade parecida aqui com a facção dele. O que mudou, que eu gostei bastante, foi que eles tiraram aquela mecânica de deter facção, né? Agora você não vai conseguir fazer mais para a facção inteira. Você consegue parar só um exército, que não faz sentido parar uma facção inteira, né? É muito forte. Então, parar um exército só, a gente aceita. E ele também tem aqui os suprimentos da seita, né? O Transmorfo coleta materiais e influência mundanos para proliferar suas seitas nos assentamentos que ele infiltra. Então você vai ganhar aqui de construções, tecnologia, tramas e construções que você gastar também para subtrair, né? Isso você consegue ver aqui as tramas, né? Então você vai poder fazer tramas tanto na Serra do Sul, né? E vai ter vários objetivos para você fazer aqui, né? Então, infiltrar em qualquer povoado no Teatro de Ermos, na Serra do Sul. Já vou mostrar o que é isso. Derrotar o Scarbrand, pilhar esses povoados aqui, vencer batalhas. E depois que você fazer tudo isso, vai liberar essa do meio, que é a grande trama. Então você vai basicamente fazer uma... você tem que fazer três tramas. Três? É três? Não, cinco tramas para desbloquear aqui a batalha da Trama Suprema, né? E cada trama que você escolher fazer aqui, isso não é obrigatório fazer todas, né, mas você pode fazer se quiser. Cada trama que você escolher fazer, você vai ter um bônus final quando você fazer ela, no caso aqui dos Reis da Tumba, por exemplo. Todos os aliados dos Reis da Tumba vão me apoiar na Trama Suprema, e vai aparecer um ritual exclusivo que vai ser realizado no local da Pirâmide Negra.
Se eu fazer a do Império, por exemplo, cadê a do Império? Império. A do Império, o Império não entra na Batalha da Terra Suprema e todos os eleitores do Império entram em Guerra Civil. Então você vai poder escolher bem aí onde você quer causar uma pegadinha no mapa do mundo, né? Então diversos bônus aí, é só você realmente escolher onde você quer causar discórdia e ir atrás disso. Não é muito difícil, mas como você tem que fazer 5, vai levar um tempinho, porque tem muitos pequenos objetivos, né, pra fazer. Mas pra quem gosta de jogar Tzint, acho que vai ser uma campanha bem divertida, muito mais até que a do Kairos, eu acho. Bom, vamos atacar um povoado aqui só pra mostrar a seita pra vocês, né? Então quando a gente pegar um povoado aqui, vocês vão notar que a gente não tem a opção de ocupar ou pilhar o povoado, né? A gente sempre vai ganhar um dinheiro aqui, igual, ou e um grimório, né? Ou vai ganhar mais 5 grimórios aqui, devastando o povoado. Só que, se você quiser ficar invisível na região, para poder ficar, talvez, recrutando, fazendo emboscada, coisa do tipo, né? Igual a gente leu no começo do vídeo, você tem que escolher uma dessas duas opções para criar uma seita. Então essa seita aqui, a seita simbiótica, você pilha o povoado, só que a construção simbiótica, ela fortalece o controlador. A gente também vai roubar riqueza e danificar as construções, então isso aí vai acabar afetando a nossa relação com o dono. A parasitária, ela vai criar uma construção que ela vai sugar os recursos do controlador, não vai fortalecer igual a outra. Eu vou fazer aqui a do trapaceiro, que sinceramente, a primeira vez que eu li isso eu até achei que ia ser uma grande diferença. Pera aí, tira esse daqui, sai. Eu até achei que seria uma grande diferença, porém quando você abre as construções, você vê que tem aqui, ó, simbiótico parasitária. Você pode simplesmente trocar uma para outra. Não, não é tipo, ah, você construiu a simbiótica, você não vai poder construir nada da parasitária, né? Então tudo que você vai construir de recrutamento, renda, afetar ordem pública, espalhar corrupção, você vai fazer através das seitas, porque você não pega povoado. Então se eu quiser, por exemplo, ah, eu quero montar um exército a mais. Eu venho onde tem minha seita, recrutar um senhor, e ah, recrutei esse cara aqui. Como eu tenho a seita, a gente fica invisível aqui nessa região, pelo que a gente leu, né? Ali, ó, os exércitos e regiões com construções da seita do trapaceiro ficam ocultos. Então esses dois exércitos meus estão escondidos aqui. Por mais que a gente esteja vindo aqui, eu não esteja emboscado nem nada, a gente está escondido de qualquer um que tente vir aqui achar a gente para atacar. Então é até mais forte que o acampamento escondido dos Homem-Esfera, né? Então, você vai poder construir tudo de Tzint basicamente aqui para recrutar, né? As unidades novas estando aqui, os Tzangors... Cadê os Tzangors? Ah, os Tzangors estão aqui. Estando na construção de infantaria, né, tier 2. A Cocatriz no tier 3 aqui do Foco da Transformação, que é onde você pegava carruagens antes. E a... falta alguém. Ah, sim, aqui. A Fera do Vórtice Mutálico no tier 5 da construção aqui, que você pega carruagem flamejante de Tzint, né. Os heróis lendários eu ainda não sei como é que você pega eles, pra ser sincero. Mas deve ter alguma missão aí que vai aparecer conforme você vai jogando pra desbloqueá-los, né? Depois que você... Acho que na verdade aqui, peraí... Ah, sim. Esses livros dos suprimentos da seita é o que você vai gastar, além do dinheiro, pra poder construir aqui as construções da sua seita na cidade, né? Então você vai ter coisas pra melhorar a relação com o povoado, reduzir a chance de descobrir. Tem essas aqui da parasitária que você pode fazer um exército de rebeldes demoníacos aparecer e atacar a cidade de cima. Esse daqui que você vai ganhar relação diplomática com a galera do caos, reposição na região. Esse daqui que você saqueia o povoado e danifica as construções, só que a construção é destruída, né? Mas aparentemente você só destrói a construção em si, não a seita inteira. Igual aquela dos Skaven, né? Que você faz a bomba dimensional lá e destrói tanto o povoado quanto a seita. E, inclusive, pelo teste que eu fiz, mesmo que venha aqui, por exemplo, tem aqui a cidade de Niedlin, né? Se vier uma facção de Homem-Esferas e devastar a região, ainda assim eu tenho minha seita aqui no lugar. E se vier outro cara também e ocupar a região, a seita também permanece. Pelo menos foi o que eu percebi aí, porque eu também eu tinha feito uma seita em Krugenhain, na campanha que eu fiz, e no turno seguinte eu vim aqui e devastei ela. Então a seita permaneceu, porém não tinha dono. Aí depois veio alguém e colonizou, a seita permaneceu. Então isso é muito bom, porque você não tem que ficar voltando na região para refazer a seita, a menos que ela tenha sido descoberta e destruída, como normalmente é com as subterrópolis, né? Por último, que volto a mostrar para vocês do Transmorfo, é basicamente a aba que ele tem aqui, que é o Horror Disforme. Não, o Transmorfo é capaz de se transformar nos senhores lendários e heróis do mundo para utilizarem os consideráveis poderes deles
como os seus em batalha. Para adquirir uma forma, o Transmorfo deve derrotá-los e formar uma aliança com a facção deles ou concluir certas tramas. Se eu não me engano, você vai fazer a missão aqui do Transmorfo, do Sectário, né? A gente pode pegar agora o Sectário e estabelecer seitas. Então, sei lá, vou estabelecer aqui uma seita militar, por exemplo. O herói. Foi lá, pimba. Criou uma seita. Automaticamente a seita militar, ela me trouxe aqui a construção do incinerador, a dos horrores rosas e a do sectário. Então tudo bem que você pode construir outra aqui depois, se você quiser alguma diferente, né? Demolir e tal, normal, não é nada obrigatório, é como se você estivesse gerenciando uma cidade mesmo. E depois que a gente faz isso, Xinte concedeu pra gente uma forma aleatória pra gente poder se transformar. Vamos ver quem que ele deu. No caso, ele me deu a Catarina aqui, ó. Então eu posso me transformar na Catarina, eu ganho acesso aqui às habilidades de gelo dela, normal. E eu acho que eu posso gastar tanto de gelo quanto a de Tizinte quando eu entrar em batalha. Aí, eu quero assumir essa forma pra batalha, inclusive eles não traduziram o texto aqui. Só que aqui no mapa eu continuo me parecendo com o Transmorfo direto, né? Só que quando eu entrar na batalha eu vou ganhar uma skill, que vai aparecer em cima do cartãozinho dele aqui, da qual eu vou poder me transformar na Catarina e ter acesso a tudo que ela tem, né? Então é uma forma de você variar o combate. Falar, sei lá, você vai brigar com o senhor que você... Você vai ter que provavelmente sair no X1 com ele. Eu vou me transformar no Scarbrand. Se ele tá numa batalha que você vai precisar de muita magia, vou me transformar no Baltazar Gelt, vou me transformar na Catarina. Qualquer mago, né, que vai te ajudar na batalha da melhor forma possível. Ou se você quiser ser o cara da roleplay, como eu gosto de ser, você faz que nem eu fiz na que eu tava jogando ontem, que eu vim atacar Altdorf e eu tinha o visual do Karl Franz, e eu ataquei Altdorf no visual do Karl Franz só pra fazer a pegadinha máxima, né? Então o Karl Franz tava liderando um exército de demônios de Tzinte, soltando magia do Tzinte pra todo lado durante a batalha. Então é basicamente isso que o Transmorfo faz. E aqui, só essa parte dos olhos aqui, eles vão se abrindo conforme você vai realizando as tramas, né, pra trama suprema final. E agora eu vou só deixar uma batalha final rolando aí, na batalha customizada com todo mundo dessa galera que eu mostrei, pra fechar o vídeo. Eu não vou falar nada nesse final, vou só deixar a batalha rolando. Então, eu espero que vocês tenham gostado aí do que eu vou mostrar. Ficou até um vídeo grande mostrando tudo, né? Mas, assim, é o que eu falei pra galera da live. Não comprem isso na pré-venda, não vale o preço. Claramente não vale. Para nós no Brasil, já tinha aumentado o preço das DLCs, né? A gente sofreu primeiro que a gringa nesse ponto. Só que agora que aumentou pra todo mundo, eles estão sentindo as dores. Então, gente, a menos que você tenha realmente muito dinheiro sobrando, ou que você ganhe dinheiro por jogar isso, né? Não que eu ganhe, porque eu ganhei centavos praticamente. Não compra isso na pré-venda, dá pra esperar tranquilamente. Vocês têm os mods de toda essa galera que tá no jogo, tirando a mãe e os tanques, né? Você tinha o mod do Transmorph, você tinha o mod do Y-Code, tinha o mod dos Escribas Azuis. A mãe e os tanques já tinha as unidades dela também no jogo. As unidades do Yuanbo não tinha todas, mas já tinha a outra senhora da Gagô, que é a dos mares, né? E a campanha dela também é muito legal, muito mais unidades novas, inclusive. Então eu sugiro que vocês esperem. Mas enfim, vamos deixar pra reclamar na live. E vamos mostrar as unidades pra vocês agora. Então até o próximo vídeo. Se você for sair daqui agora, eu espero que não. E falou.